achei legal mostrar a consistência da massa, ó, como fica. Ela não fica nem líquida demais, nem dura demais, tá vendo? Ó. Só colocar essa agora. Depois a gente faz um brigadeiro ou uma calda de chocolate e joga em cima. Simples. Coloca numa forma com furo e vai para assar em torno de 30 minutos, dependendo do seu forno, até crescer e ficar moreninho em cima. Você coloca a mão tá bem firme. No meu forno dá uns 30 minutinhos. Cresce bem, fica fofinho, fofinho. A calda é muito fácil. Coloca o chocolate, o leite e a manteiga numa panela e leve ao fogo até derreter tudo e ficar uma calda brilhante e homogênea. É muito fácil. Pode também fazer um brigadeiro mole, colocar em cima, ou outra calda que preferir. Mas essa calda é bem fácil e fica uma delícia. Fica bem brilhante. Esse é o chocolate blend que eu uso. Como fica bonitão. Olha lá dentro como ficou, ó, ó. Aí, ó. O melhor bolo de cenoura do mundo. O melhor bolo de cenoura do mundo é o que você faz. Se você fizer aí na sua casa, vai ser o seu. Super fácil e todo mundo vai gostar, hein, gente? Até a próxima!